Salve de palmas para o Michael Jackson. Pra quem fala, é máscara? Eu não tô entendendo. Você tá vendo de perto aí? Deixa eu... Fiquei muito curioso, hein? É ele mesmo. Eu acho que ele não ressuscitou aqui no Realengo. Hi, Michael. I love my brother. I love you, my Papo brother. Papo de maluco, hein? It's Michael Jackson. Caraca. Eu quero morrer de novo, ok? Você tá muito Michael Jackson. Como é que você